Eu coração, pegar budinho é bom aqui, vou ver se tá boa. Agora eu sou em Cabanão, das vezes que é melhor isso pra pegar peixe. Em Camarão aí, agora eu sou muito mais serão aí. Aqui dá uma pescadinha aqui, ó. Marcelo Nildo aí. Marcelo Paulista lá no fundo lá. Minha esposa aqui. Essa aí, ó. Vou deixar a pescaria aí, ó. Depois vou mostrar o resultado pra vocês aí. Primeira jogada, primeiro pirambu aqui. O parceiro tá pescando aí também. Vamos lá. Vou soltar ele aqui, é o gulosinho. Chama de guloso. Olha, soltar ele aqui.